Olá, sou João Monte, tenho 26 anos e sou nascido e criado em Alvito. Okay. No fundo é a minha terra, foi onde eu cresci, é onde eu tenho os meus amigos, é onde eu tenho a minha família. E sempre que venho a Alvito, porque agora não estou em Alvito, estou a morar em Évora, mas sempre que venho a Alvito sinto-me em casa, porque realmente é a minha casa. Eu sempre cresci aqui, sempre estive aqui, conheço toda a gente, digo bom dia a toda a gente, digo boa tarde a toda a gente, portanto... Realmente, o ar de Alvito faz-me sentir realmente em casa. Pronto, eu já canto há algum tempo. Costuma ser que quem canta é cantador e cantadeira. Ao contrário das pessoas, por exemplo, os músicos, que são cantores e cantoras, no canto, uma pessoa que canta, um homem é um cantador, e uma pessoa que canta, que é mulher, é uma cantadeira. Portanto, é os cantadores e as cantadeiras. Portanto, considero-me cantador já há cerca de 10 anos. Eu iniciei a minha jornada no canto mais ou menos em 2014, penso eu, mais ou menos. 2003, 2014 foi quando é que fiz os primeiros passos. Ao ouvir um grupo coral jovem, que era os Bob Danas, foi o primeiro grupo coral jovem que existiu no Alentejo, que era um grupo ali de Beja, ao qual fazia parte o Buba Espinho, o António Cacheiro, ou seja, cantadores que hoje em dia são reconhecidos, até noutros estilos e noutros géneros musicais. E eu ouvi, à semelhança de bastante jovens, ouvi aquilo e realmente percebi que estão a dizer alguma coisa e que o canto, ao contrário do que estava ali no ar naquela altura, não era só para os velhos e não era só para as pessoas mais idosas e que realmente havia realmente algo bonito naquele estilo musical. Depois, entretanto, dia 27 de novembro de 2014, o canto foi declarado Património Material da Unesco e foi aí que houve o boom e toda a gente começou a cantar quase todas as idades, sobretudo os jovens. Houve um grande boom no que é o canto praticado pelos jovens. Eu incluo-me nesse grupo. Mais tarde, cerca de 2015, um ano mais tarde, iniciei no grupo coral os Papo Borregos, que é a Associação do Grupo Coral da Casa do Povo de Alvito, que é o primeiro grupo de Alvito, que foi fundado dia 10 de maio de 1976, como estava ali a dizer o António Maria Chanin, que foi fundador. Eu iniciei aqui neste grupo, a convite de um amigo meu, que era o Gabriel. Comecei a cantar. Na altura até estava aqui o Luís Tragacheiro, também cantava aqui com a gente. E estive aqui neste grupo cerca de 5, 6 anos, e foi aqui que aprendi e que me fiz cantador mais à séria, digamos assim. E que tive este tipo de contacto e esta relação que criei com as pessoas mais velhas e que sabem mais que eu sobre o canto, foi aqui neste grupo que me estabeleci e foi aqui que consegui obter este tipo de informação e pronto, quase uma espécie de estatuto de que também sei alguma coisa porque aprendi com eles. Mais tarde, fui convidado e foi curioso porque fui convidado, entretanto, só que uma parte, saí aqui do grupo dos Fábio Borregos, pronto, pelos mesmos motivos, e iniciei, tive um ano, cerca um interregno ali de um ano em que não cantei em nenhum grupo coral. Eu tenho um grupo musical que se chama Os Olaurinda, que nós praticamos canto alentejano, mas não só canto alentejano, ou seja, tentamos juntar o canto a algumas infusões musicais, nomeadamente com outros estilos musicais. Vocês não chegaram, mas estavam aqui dois rapazes que cantam comigo, que é o Pedro Chay e o Diogo Rosa, são dois amigos meus da Vidigueira, porque o canto também nos traz isto, estarmos amigos de outros lados, da Vidigueira, da Cuba, de Beja, Castro Verde, ainda hoje teve aí a malta de Castro Verde, Serpa, junta, cria amizades, cria convívio. E iniciei nos Rama Verde, que é outro grupo do concelho, que é um grupo jovem, que existe também desde 2014, mas eu só iniciei nesse grupo, ainda vou ser precisar, mas sei que foi na primeira edição dos encontros que eu, o Diogo Tomás e o Bruno Tazanis tivemos ali uma conversa, foi uma conversa de copos, mas acabou por se tornar uma conversa séria, em que o Bruno falou comigo e nos disse para reavivar o grupo, que entretanto estava ali numa fase mais baixa, e desde esse dia, 2020, 2021, não sei precisar, que canto nos Rama Verde, no grupo coral Os Rama Verde, que está sediado em Vila Nova da Brania, concelho de Alvito, e pratico o canto alentejano com a malta mais jovem, se bem que temos um membro, não sei se vocês conhecem, que é o AP Braga, o António Pedro Braga, que é cantor de intervenção. O António Pedro Braga canta connosco nos Rama Verde, e se costumamos dizer que os Rama Verde são como aos puzzles, é dos 8 aos 80. Nós temos miúdos muito pequeninos, com 7, 8 anos, e depois temos o AP, que tem 78. E permitir que ele permitir-nos entrar no grupo e que nós lhes possamos ensinar um bocadinho do que é o canto, também é digamos que, revigorante. Mas sim, mas desde esse dia que canto nos Rama Verde,
E tem sido uma experiência muito boa, porque permitiu reavivar e rejuvenescer aqui um bocadinho que é o canto da Alvide, que estava um bocadinho também perdido. Teve ali uma fase em que não teve tão consolidado. E desde esse dia que canto nos Gama Verde, desde 2020, na altura que tivemos essa conversa nos encontros da Alvide. E depois tenho também outro projeto, neste momento já não pratico, mas iniciei com um projeto também com os Gama Verde, que é uma espécie de canto nas escolas, que é um projeto que tem vindo a florescer aqui pelo Alentejo, nomeadamente nas câmaras municipais de Beja, Cuba, na Vidigueira agora acho que também se vai praticar, Castro Verde, que é o canto nas escolas. Em Alvide não se chama mesmo canto nas escolas, mas é um projeto em que nós incluímos o canto alentejano nas AECs, nas atividades extracurriculares das crianças. Elas têm uma hora livre por semana e nessa hora nós fizemos o canto alentejano. Portanto, neste momento, o canto alentejano é ensinado nas escolas de Alvide, do 1º ao 4º ano e até na pré-escola. Esse projeto iniciou há cerca de 2 anos, é um projeto de parceria entre a Câmara e os Gama Verde e a escola. E muitos deles, depois de cantarem ali, o que acontece é que vão para o grupo. Portanto, é quase como se fosse um trabalho de scouting. Nós vamos à escola quase pescá-los. E pronto, e este projeto iniciou 2 anos. Antes tive um ano em que estive a dar aulas de canto a um projeto que é o CLDS, em parceria também com a Câmara, com as Serras Dentro. E nessa altura, depois permitiu-nos passar para a escola. Foi quase uma espécie de upgrade. Portanto, hoje em dia posso dizer que o canto da Alvide está bem vivo e que os mais jovens, ao contrário do que aconteceu aí numa fase em que existia um gap geracional entre as pessoas mais velhas e as pessoas mais novas, o canto era mal visto, era visto quase como se fosse uma vergonha, as pessoas não gostavam de cantar. Existe um documentário, não sei se vocês já viram, que é o Alentejo Alentejo, do Sérgio Trefo, e em que o Carlos Arruda, que é o ponto principal, o ponto é quem começa a moda, o solista, o ponto principal do grupo de Serpa, ele diz que na altura dele, os colegas dele gozavam com ele porque ele cantava alentejano, porque era visto quase como se fosse um gozo. Hoje não, hoje é ao contrário. Hoje a gente canta com orgulho e todas as crianças gostam de cantar e cantam a moda sozinhos e fazem por aprender. Portanto, isto ficou desmistificado e o que foi bastante bom porque realmente era uma tradição que nós não podíamos perder porque é a única tradição oral que existe no Alentejo e é o nosso estilo musical. Portanto, nós temos que o praticar para ele não morrer. Portanto, o facto de estarem a ter nas escolas, mantém exatamente, logo na escola ficam logo... Respeito. Exatamente, e mais que não se... podem não gostar e podem não se identificar e podem até nunca integrar um grupo coral, mas tiveram uma experiência e sabem que existe. Porque às vezes não é só... Se tivermos 20 miúdos, nós não podemos querer que 20 sejam cantadores e cantadeiras, como havia antigamente, em que a gente íamos a uma taberna e tínhamos 3 ou 4 em cada taberna a cantar a moda e sempre pessoas diferentes, e como disse o Xanino, tinham que saber cantar para poderem integrar um grupo coral. Hoje a realidade é completamente diferente porque não temos cantadores suficientes para selecionar, ou seja, nós temos que fazer o contrário, que é, nós temos que os ensinar, temos que os criar a base para que eles vão desenvolvendo e vamos dando a oportunidade, vamos os integrando para que um dia eles possam por eles próprios desenvolver este tipo de atividade e comecem a cantar e depois possam ensinar às gerações futuras. Eu acho que foi uma iniciativa incrível, portanto, dou os parabéns à organização. Eu sou da Alvide, portanto, acompanho desde a primeira edição e é bonito ver que é um tipo de evento diferente, não é aquele tipo de evento de festa, ou seja, é mesmo uma coisa mais inclusiva em que há diferentes atividades completamente diferentes e em que, de facto, às vezes a gente pensa que não gosta, mas damos uma oportunidade e acabamos por gostar, seja oficinas de danças criativas ou mesmo o canto. Há pessoas que se calhar não se identificam tanto com isto e se calhar vieram aqui e se calhar já têm outro tipo de opinião se calhar sobre o canto alentejano. E eu acho que é esta partilha que os encontros permitem, ou seja, permitem que a gente às vezes possamos sair um bocadinho da nossa zona de conforto e demos a oportunidade a coisas novas. E depois o convívio todo, que eu acho que aqui o espírito dos encontros, nota-se que o ar é leve. O ar é muito leve, ou seja, é muito partilha de convívio, não existe aquele ar pesado que existe às vezes em determinados sítios, que é completamente o contrário. Nós estamos aqui, estamos na boa, como se chama dizer, estamos na boa, estamos leves e estamos a desfrutar do momento. E aceitam os outros. Exato, e há esse sentimento de aceitação, uns perante os outros. Assim de estalo, como se chama dizer, epá, não me lembro assim de nenhuma que possa contar. Pá, não estou a ver. Já tens uma contenta.
Deixa-me lá pensar. E os sítios todos. E pá, não sei. Olha, posso dizer que, por exemplo, umas festas de Alvito. Não é uma história, mas é uma curiosidade. Uma festa de Alvito. Iniciei as festas na sexta-feira. E ia pensar para mim: vou só beber uma cerveja. E só cheguei a casa domingo à noite. Dois dias. Porque isto acho que diz bem o que é Alvito. Que é quando é as festas, quando é os encontros, vem tudo para cá e a gente conhece, encontra pessoas que nem sempre cá estão. E como se chama dizer, é incrível. É incrível. Portanto, não é uma história, mas é quase como se fosse aqui um momento de partilha.